E é hora de estrear na elite. De repente, sou eu que estou ali do outro lado jogando online, Caio Ribeiro. Eu sou da elite. Se você é o adversário, são 3 pontos garantidos para ele nessa estreia, Thiagão. O cara tá chegando embalado. Vamos lá, vamos tirar o Thiago daí. Maximiliano Recobedo será o árbitro de hoje. Tá aí o time galáctico do Real Madrid para hoje. Confira aí a escalação da Juventus de Turim. Esquema tático definido, desenhado 4-4-2, losango. Com esses meias mais abertos, os laterais não precisam subir tanto, Thiago. Devem ficar um pouco mais presos na defesa. Bale. Olha ele aí, ó. É incrível como o mundo produz bons Ronaldos nos últimos anos. Bateu pro gol. E o goleiro faz a defesa. É o Real Madrid no ataque. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Passe lá pro outro lado do campo para virar o jogo. Chance para se empatar. E a bola tá no gol! O goleiro até tentou chegar na bola, Thiago, mas o chute saiu com muita potência. E de primeira sempre dificulta a vida de qualquer goleiro. Bola em jogo e o Real Madrid tá na frente no placar. Cristiano Ronaldo. Segura que lá vem Real Madrid. Marquinhos. Dybala. Higuaín. Quadrado. Explodiu na trave. Bola de graça para a defesa. Benzema. Belíssima enfiada de bola. Chega bem a defesa para cortar o cruzamento. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bom passe em profundidade. Benzema. Que belo chute! A chance era ótima, a bola não entrou. Kroos. Pjanic. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Passe errado, entregou a bola de graça. Bale. Benzema. E tá na rede! Gol! Higuaín. Ganha a dividida. E a defesa acabou com a festa. Bale. Modric. James Rodrigues. Vamos ficar de olho nesse ataque. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Entregou a bola para a defesa. Valeu a tentativa. Quase deixou o companheiro na cara do gol. James Rodrigues. Mandou pro gol. E dava para ter batido melhor do que isso na bola, né?
Marquinhos. Modric. Carvajal. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Veio o chute. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Cruzamento na área. Cruzamento mal feito. Ninguém chega nela. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só para você saber. Marquinhos. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Boa chegada da zaga. Foi de cabeça para tentar achar um companheiro. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Bobeou e perdeu a bola na lateral. Opa, eles já perderam a bola. A defesa apareceu bem. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Marcelo. Aparece a defesa no meio do caminho. Khedira. Saiu a conclusão. Fez uma ponte linda para defender. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Modric. É o Real Madrid no ataque. Mas quanta paciência para tocar. E o goleiro faz a defesa. Fim de primeiro. Isso, volta pro Mauro Ferenda. Fez hora extra em campo hoje, não jogou nada. Tá num dia infeliz mesmo. O time deve melhorar agora com sangue novo. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Nessa dividida a bola sobrou. Cristiano Ronaldo. Vantagem pro Real Madrid, segue o jogo. Modric. Uma interceptação na hora certa, a pressão era grande. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Olha o time ainda. Higuaín. O árbitro deu escanteio para Juventus. Sérgio Ramos. Cristiano Ronaldo. Bateu pro gol. O goleirão fica com ela sem dar rebote. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Modric. E o outro time pega a bola. Dybala. Bola passada para o lado. E vai ano, vem ano. E vocês continuam passando a bola para a placa de publicidade. É impressionante. E o outro time já está com a posse de bola. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola bloqueada no meio do caminho. Tiro de canto para o Real Madrid. Não dava para encaixar e foi de soco o goleiro. Tentativa do gol. Vai por cima do gol sem nenhum perigo. James Rodríguez. Segura que lá vem Real Madrid. Arriscou pro gol. Pegou mal na bola e mandou por cima. 15 minutos jogados. Faltam 30. Foi quase. Rodrigues, Benzema, perdeu a posse de bola, e ele se manda para o ataque com a bola.
Bom passe em profundidade. Corta a zaga. Benzema. Tá sem marcação e ele vai avançando. O time toca a bola, não se precipita. Aparece bem a defesa para cortar o cruzamento. Dybala. De um jeito ou de outro, ele continua de pé. Khedira. Opa, parou. É falta contra o Real Madrid. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Bale. Gareth Bale chegou a ser avaliado em 300 milhões de euros. Caio, olha a chance para descontar. E tá dentro da caixinha. Gol! Marcelo, Cristiano Ronaldo, abriu bem o jogo, já tem companheiro chegando para ajudar, Isco, é isso aí ó, paciência para rodar a bola, Cristiano Ronaldo, cruzamento feito, o árbitro assinala tiro de meta. Mandzukic. Se ninguém chegar, meu amigo, ninguém vai dar combate. Perdeu a bola nessa dividida. Chegou a marcação firme. Lateral. Eles estão com pressa, já bateram o lateral. Então, com garra, fim de jogo. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. E o outro time já tá com a bola. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar esse momento. Momento crucial do jogo, Thiagão. É hora de segurar a vantagem para comemorar a vitória. Não sei até quando o preparo físico vai aguentar, Caio, mas até aqui o ritmo do jogo é bem tenso. E eu não vejo ninguém cansado até aqui não, Thiagão. Acho que dá para manter esse ritmo até o final. E como é bom você ter um jogo tão disputado, né? A defesa apareceu bem. Chegou para cortar a linha de passe o Sérgio Ramos. Esse é Cristiano Ronaldo no comando do ataque. E o goleiro sai para ficar com a bola nesse cruzamento. Voltou pro goleiro e o jogo vai ficando chato desse jeito. Vamos ter 3 minutos de acréscimo. Casemiro. Passe bem interceptado pela defesa. Isco. Final de jogo com vitória merengue. O Real Madrid levou a melhor. E é isso aí. O jogo acabou com vitória pro time, Caio. Foi merecido? Merecido sim, Thiagão. Coletivamente, a equipe foi melhor do que o adversário. Jogou com bastante consciência. Caio, e o Karim Benzema? O que você achou dele hoje?
Mais uma grande partida dele. Fez dois e mostrou muita personalidade em campo. Sobre o Higuaín, ele é o tipo de craque que não gosta de perder. Sempre entra para ganhar. Fez de tudo o que podia hoje. Marcou